Tô atrasado. Eu sempre atraso, sempre atraso. Enfim, tô atrasado e agora vou ir pro aeroporto. Depois converso com vocês. Cheguei na área de fazer check-in, agora vou ter que aguardar agora. Me desculpem pela correria, que eu tô até aqui, eu atrasei um pouquinho, então isso tá correndo, vou filmar depois para conversar com vocês. Vim para vir buscar o teu talão de embarque, tá bem? Tá. Ok? Este aqui é a sua documentação, cartão de vacina, o seu passaporte. Duas máscaras, certo? Tem que comprar máscara. Ai, vida. Se eu não viajar, vai ser por conta de máscara. Me pediu uma máscara, eu não tenho máscara. Tem duas máscaras. Tá, tentar ver. Consegui comprar máscara de criança. Inclusive, a máscara aqui de adulto tá 250. Não só de adulto, mas qualquer máscara tá 250. Ah, eu coloquei máscara de criança. Ah, olha só, eu consegui resolver tudo. Agora vim comer. Vou comer aqui um pouco, inclusive tudo aqui no aeroporto é caro. Vou tentar comer e depois vou voltar a falar com vocês quando eu estar virando no avião, tá? Estou com muita fome, não comi nada o dia todo. Olha só, estou na área de embarque, não sei o que está se passando, mas o avião ainda não chegou. Eu acho que sei, eu não sei nem o que falar. Aconteceu outra vez, viajar outra vez para o Brasil. Há um ano atrás era somente um sonho e hoje eu estou realizando esse sonho de tipo, e pela segunda vez para um país que eu queria muito conhecer. Com essa máscara aqui, estou parecendo criança, né? Tá, já tá aqui no voo, vou ter que esperar o voo decolar. Eu acho que vou dormir o voo todo, mas dificilmente eu consigo dormir, fico meio ansioso quando estou viajando de voo. Então aguardem aí a viagem. Me desculpem se esse vídeo não tem nenhum contexto, me desculpem se esse vídeo está sem vocês conseguirem perceber. É que foi uma correria muito grande, vocês não têm noção. Eu remarquei a passagem de última hora e tinha que fazer tudo rápido. Eu cheguei agora no Brasil, infelizmente estou aqui na lanchonete do aeroporto. Isso porque eu não estou a conseguir voltar, porque estou sem dinheiro. Sem dinheiro em mão e também o meu cartão foi clonado, então não tinha como pagar. E tenho que resolver o assunto do cartão aqui no Brasil. E vou tentar mandar uma mensagem para um amigo meu para tentar pagar para mim. O Uber. O que é? Tem até carta aqui. Vou tentar ver. Agora eu vou tentar, né? Vou tentar ver o que é isso aqui. Chegou. Excesso de barulho. Excesso de barulho? Constatamos que nos dias 21 e 22, por volta das 23 e às 7, os ocupantes desta casa causaram perturbação do sossego das demais moradoras. O que o Marco andou a tratar? Eu não estava aqui nesse dia, então não tem como ser eu.
A gente botou esse pacote aqui e tentar abrir pra ver o que é. E vizinha é meu amigo. Muito obrigado, meu. Eu não posso gritar porque aqui já tá tarde, já são 4 horas e todo mundo tá dormindo. Já recebi comunicado de barulho, então não quero mais receber outro comunicado. Meu, e é com esses presentes aqui que eu vou terminar o vídeo. Vou ter que descansar. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Minha jornada no Brasil continua bem cansada. A viagem foi bem cansativa. Eu nem consegui filmar direito porque tava realmente na correria. Eu mandava pro Brasil, pra Moçambique, pra São Tomé e Príncipe, pra Portugal, pra Guiné-Bissau, pra Angola. Até amanhã. Falou, tchau.